gente, acabei de chegar então aqui no apartamento, uma semana com apartamento só pra mim. Ai, que delícia, viu? Porque na verdade eu fiquei em Madrid em quarto e também fiquei aqui em Valência em quarto também. Então, apesar de ser pessoas assim fantásticas que me acolheram com bastante carinho ali, com bastante hospitalidade, para mim é muito difícil de estar com outras pessoas num quarto porque eu não me sinto à vontade, porque eu tô acostumada, né, a viver sozinha. Então, a pessoa quando tá acostumada a viver sozinha, você já viu o sofrimento que é, né? Então, agora são 5 horas da tarde, acabei de chegar então dessa viagem que eu fiz de Valência para cá, para Zaragoza. Eu vou atrás de um vinho para mim, é domingo à tarde, acho, não sei se vou encontrar lugar aberto, eu tô suada, fedida, mas eu vou assim mesmo porque eu quero voltar, tomar um banho, fazer esse tour aqui no apartamento enquanto tá bem organizadinho para vocês e vou tomar um vinhozinho aqui para relaxar e amanhã, que é segunda-feira, eu vou deixar o dia livre para mim, porque eu tenho uma batidão aqui de turismo, para mim não funciona muito, né? Então eu tô bem cansada desse batidão aqui, ainda mais ficando em quarto, né? Que não tava. Tem que ficar uma coisa assim mais. Prestando atenção em tudo ali, né? Não fica tão à vontade. Então eu tô bem cansada mesmo. E eu vou fazer isso então. Agora eu vou atrás então de um vinho. Tenho aqui um suco também que eles deixaram para mim, bem legalzinho o apartamento também, bem central. Vai dar pra fazer bastante passeio a pé. E eu vou ficar então uma semana aqui em Zaragoza. Então bora lá comigo na vida como ela é, recém-chegada aqui atrás desse vinho, pra hora que eu voltar a fazer o tourzinho aqui no apartamento para vocês. Então, e aí a gente vai ver o que que vai fazer na cidade esses dias aqui. Bora lá? Gente, olha que maravilha, já cheguei climatizado aqui, ó, 17 graus, olha que benção, já tá ligadinho aqui até. Ah, que maravilha, viu? Eu vou. Ai, que belezinha. Vou lá então, gente. Depois eu volto pra. Deixa eu pegar meu óculos aqui. Ah, tá aqui comigo já. Eu vou lá, depois eu volto pra mostrar pra vocês o apartamento, tá? Ela falou pra eu procurar um supermercado, chama Simple. Que diz que tem algumas coisas lá, mas não falou para que lado que é, né? Vê se eu acho para cá. Lavanderia. Gente, tá um calor. Vamos ver se eu acho. Cheiroso, pelo menos aqui. Ah, eu não sei como é que eu vou sair desse apartamento para voltar, porque não achei onde que aperta para abrir a porta da frente por dentro. Como que eu vou deixar a chave lá dentro daí na hora de sair? Se tem que ter a chave. Será que tem, hein? 35 graus, tá. 5 horas da tarde, ó, 35. Olha, gente, que graça. Cidade muito bonitinha, viu? Ó. Agora são 5 e pouco, tô bem cansada, não vou sair hoje mais. Eu vou me dar hoje e amanhã pra ficar tranquilona e sem fazer nada, tá? Então, eu vou descansar, vou editar uns vídeos, vou talvez vá no supermercado aqui perto, que a mocinha me indicou um supermercado que tem na rua paralela aqui, que é similar ao Mercadona, ela falou. Então, talvez eu vá lá fazer umas comprinhas, quero cozinhar, faz tempo que eu não cozinho, eu gosto de cozinhar minha comidinha, tenho comido só comida pronta, então quero tirar amanhã para mim. E não vou filmar nada. Então vou filmar só essa entrada aqui. E a próxima tá aqui 2 dias só que eu vou filmar. Olha que gostoso. Aqui tem ciclovia também, ó. Então esse aqui é o lugar que eu tô hospedada. É bem central aqui, bem perto aqui da zona histórica da cidade. E eu tô nesse predinho aqui. Eu vou desligar pra entrar, tá? Gente, aqui olha, hallzinho de entrada. Aí aqui eu. O predinho, ó. Então vamos subir, que é no segundo andar que eu estou. Então vamos ligar aqui. E vamos lá. Agora sim, chegar na casinha fresquinha. Bom, vou fazer então aqui o tour já pelo apartamento para vocês verem, tá? E depois a gente. Depois eu já vou colocar. Ah, não, antes de fazer o tour, vou pôr para gelar esse vinho aqui que eu comprei. Não sei se é bom ou não, era o único que tinha lá na vendinha. Comprei ele mesmo. Depois eu falo para vocês se é bom. Vou pôr até no congelador aqui, para ele gelar mais rápido enquanto eu tomo um banho, tudo, né? Depois eu venho tomar um vinhozinho. Que afinal de contas,
Linha de ferro, né, gente? Ai, derrubei o vinho tudo na casa da moça lá. Tive que comprar um lençol novo pra ela, uma coxa nova pra ela. Ai, que nervo. Bom, então vamos começar aqui na frente. Então, entrando aqui, tem aqui as coisas do ar-condicionado, um espelhinho, uma graça aqui. Os detalhezinhos da entrada. Olha que belezinha esse apartamento, gente. Aqui tem aquecedor pro frio, que no meu caso tá um calor infernal, né? Aqui, então, logo que entra, tem a mesinha para comer. O sofá. Sofazinho, que já tô com minhas bagunças em cima aqui. Ai, que delícia esse ar-condicionado ligado. Que benção. Aqui nós temos, então, a TV, que eu quase não assisto, mas eu vou me dar o luxo de assistir também um pouquinho de TV. Este detalhezinho aqui, bem decoradinho o apartamento, viu, gente? Uma graça. Depois, no final da estadia, eu faço aqui como fala? Um levantamento aqui de quanto que custou, tá? E deixo o link também para vocês aqui. Bom, quem não tem ainda... Ah, que belezinha, gente. Quem ainda não tem, então, cadastro no Airbnb, eu vou deixar o link aqui abaixo, que com o meu link você ganha, então, aí um desconto na sua primeira viagem, tá? Esse daqui é... Da onde que é essa... Ah, daqui da cozinha. É, então, vou deixar aqui debaixo para vocês o link, se você não tem ainda, para você se cadastrar e ganhar um desconto. Eu tô falando aqui junto porque eu quero saber onde que eu vou estender a roupa, porque a máquina tá aqui, mas onde que estende a roupa, né? Não tem estendal? Cadê o estendal? Máquina de lavar a louça que eu não lavo. Lixeira. Isso aqui, produtos de limpeza, que é ótimo, tá bem limpinho o apartamento, ó, forninho ali novinho. Aqui o fogãozinho também, tá? Ó, os mimozinhos que tem aqui. Ela já me deixou água também, suco. Cafeteira também. Vamos ver aqui. Aqui não temos nada. Será que não tem copo e prato? Vamos ver aqui. Ah, tem. Ah, tem taça também, gente. Tá, então tá aqui as coisas, né? Sal também, tem uns temperinhos aqui pra cozinhar. É, para tomar meu café e para tomar meu vinho. Aqui tem umas coisas que tá escrito aqui que depois eu vou ler também. E aqui os pratos, então, os talheres, onde estão? Provavelmente estão aqui, ó. Olha, aqui já tem abridorzinho daquele que é importante, ó, tá vendo? Que o outro não consigo abrir o vinho, mas bem que o meu eu trago junto comigo, né? Porque eu não consigo, eu não sei onde vai ter ou não, então sempre trago comigo aí o meu abridor. Aqui as panelinhas, tem torradeira também, tá? A cozinha bem equipadinha também, tá, gente? Ó, bem bonitinho, novinho, né? Bem novinho. Aqui a geladeira, aqui é um apartamento pra ficar um mês tranquilo, viu, gente? Bem central, dá pra fazer o que você quiser aqui a pé. Então, saindo daqui, a gente vai para... Vem pra sala, né? Bem bonita também. E agora a gente vai aqui para o banheiro... Vamos acender aqui para o banheiro. Aqui o espelhão, né? Aqui nós temos o coisinha de pôr no chão. Ai, isso é pra dentro, coisa standard. Aqui para segurar, caso você escorregue alguma coisa, né? Janela também para abrir depois para secar. Bem legal, né, gente? Um banheirinho pequeno, mas é bom. Vamos ver aqui. Ah, tem secador de cabelo também, ó. Isso é bom, vamos ver aqui. Bem limpinho também, isso é muito importante. A limpeza é tudo, né, gente? Estando limpo, pode ser até simples, mas tem que ser limpinho. Além do ar-condicionado, tem mais um ventilador aqui pra refrescar. E olha que gostosa essa cama, gente, ó. Durinha também, gosto de cama dura. Ali tá... Não sei o que é aquilo, viu? Tá caindo uma luz lá. Essa coisa eu vou depois... fechar ela pra ficar mais privativo, né? E aqui nós temos, então, o guarda-roupinha. Muito bonitinho o apartamento, né, gente? Eu gostei, viu? O que vocês acharam? Deixa aí no comentário. Se vocês gostaram. Depois, no final, então,
Aqui o ar-condicionado que vem pra cá já, ó, que gostoso. Aqui então, banheirinho, finalizamos então, e agora eu vou tomar aquele banho maravilhoso para descansar um pouco, que eu estou morta de cansaço. Gostei bastante do apartamento, viu? Gostei, gostei, gostado. Bom, gente, então o vídeo de hoje é esse. Aqui é só a minha chegada mesmo aqui em Zaragoza. Ai, que fresquinho aqui embaixo do ar-condicionado aqui. Minha chegada aqui em Zaragoza, que eu acabei de chegar, tô cansadérrima. Vou tomar um banho, então desfazer a mala aí, porque eu vou ficar aqui umas 5 dias, né? Que eu deixei para ficar aqui em Zaragoza. É, espero que vocês tenham gostado aqui da minha chegada também aí. Foi meio tumultuada, porque estou realmente bem cansada. Mas se gostou, deixa aquele like aqui para fortalecer o canal. Se inscreve se não é inscrito ainda. E eu espero vocês aí em vídeos, então, agora aqui em Zaragoza, na Espanha. Eu deixo um grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau!